Flávio, bom dia. Olha só, estive aí vendo a palestra que você fez lá na Fintech Brasil. Estou voltando aí ao mercado. Passei 3 anos trabalhando na prefeitura, um mergulho de criação de um laboratório participativo digital para resolver os problemas complexos da prefeitura do Rio. 120 alunos formados. Passei 3 anos lá. Mergulhado em função, quer dizer, desse livrinho que eu escrevi aqui, ó, Gestão 3.0, como metodologia, o presidente da Implan resolveu adotar a metodologia, que é a criação de laboratórios externos para fazer a migração, do que eu estou chamando de administração 2.0 para administração 3.0. Esse livro é resultado desse outro livro aqui, ó, 2006, 2013, 2006, Conhecimento em Rede, em que eu ingenuamente achando que nós íamos implantar essa nova cultura nas organizações tradicionais. Nesse livro nós chamamos de gestão, e esse livro aqui é o resultado desse meu semestre sabático, Administração 3.0. Esse é o volume 2 de uma coleção. Eu criei um modelo aqui de livro líquido e comecei a produzir vários livros. Administração 3.0, esse aqui é o volume 2, volume 1, Administração 3.0, conceitos básicos, esses são conceitos avançados. Política 3.0, estou indo a São Paulo agora sexta-feira lançar. Administração 3.0 também, estou indo a São Paulo falar sobre o livro, né? Se você tiver a oportunidade, a gente pode se conhecer lá. E Ensino 3.0, acabei de receber o prefácio do reitor da Estácio de Sá, está na internet, tudo aberto, pessoa lê e paga depois. Ciência 3.0, né? Então, esse é mais ou menos aí a frota de pegada. Então, por que eu estou fazendo esse contato contigo? Estou fazendo esse contato porque eu tenho estudado a Revolução Digital e eu fiz um cenário de macro tendências, pegando um pessoal do Canadá, que é o pessoal da Escola Canadense de Comunicação, analisando as revoluções de mídia desde a época da chegada da oralidade e vem trazendo, que vai mostrando determinadas tendências, e é por isso que eu falo de administração, que a gente estaria mudando a administração do Sapiens. E que a gente estaria vivendo três ondas agora. A primeira onda, que é a onda da massificação da tecnologia, a segunda é a descentralização, que é a que está mais evidente agora, e a robotização que está começando com esses modelos Uber, Airbnb, etc. Então, o que que eu acho que eu agrego aí para vocês nessa pegada aí dos empreendedores? É uma visão dedutiva em que a pessoa teria uma visão de macro cenário. Então, agora eu estou terminando, quero disseminar minhas ideias. Então, esse macro cenário vai ajudar muita gente a perceber que determinadas coisas são legais, etc. Tal, que continua essa pesquisa de mercado, da estratégia indutiva, indo no mercado, vendo, mas essa visão mais geral vai permitir determinados processos de inovação disruptiva, que a pessoa vai ter mais consistência. E não é só isso. Os próprios investidores, com uma pegada mais teórica, com mais consistência, podem se sentir mais à vontade de investir em determinados projetos, que ele vai ficar inseguro se não tiver uma sustentação dele perceber para onde que as coisas estão indo. Então, eu queria ver se a gente abre um espaço aí para a gente bater um papo, trocar ideias e tal, e ver o que é que a gente pode criar de sinergia aí. Te agradeço.